Olá pessoal, aqui é o Luciano Moreira, bem-vindos de volta ao canal. E no vídeo de hoje vou fazer um bate-papo de uma coisa que tem me incomodado há um tempo e tal. E faz tempo que eu tô querendo fazer esse vídeo, mas não tava achando tempo. E hoje eu tava pensando e tal, falei, deixa eu gravar esse vídeo, que é um negócio que eu tenho visto acontecer com uma certa frequência e tem me incomodado. O título é um pouco polêmico e tal, mas para a gente iniciar um bate-papo assim, inclusive é um vídeo que eu quero muito que vocês comentem, porque para a gente realmente trocar uma ideia sobre isso. E o título do vídeo vai ser Malagoli dá pau em Fender. Essa brincadeira assim, isso aí surgiu na verdade como uma brincadeira de um pessoal que instalava Malagoli em guitarra brasileira, principalmente Tajima, e obviamente captador sendo uma parte assim tão crucial da guitarra, a guitarra Tajima com um captador Malagoli, na maioria das vezes, obviamente, se a guitarra já tivesse uma certa qualidade e tal, ou uma guitarra Tajima, outras nacionais, se aproximava muito do som de uma Fender. Isso eu acho que é muito tranquilo, posso falar que, cara, quase certeza mesmo. O captador é uma parte muito, muito importante do timbre. Então, duas guitarras, e ainda mais assim, se você puser numa que, apesar de não ter exatamente as mesmas madeiras, tem uma construção parecida, vai chegar muito próximo. Então, quanto a isso, foi uma brincadeira, um ponto pacífico e tal, que uma guitarra barata com um captador bom, que tem um timbre próximo, um timbre, por exemplo, é muito comum em Strato, né? Por exemplo, o Dallas, a Malagoli, posso estar enganado, mas quase certeza ele é baseado no Texas Special da Fender. Então assim, se você pegar uma Fender com Texas Special e uma guitarra, uma Stratocaster, vamos pegar duas Stratocaster, uma Stratocaster Fender com Texas Special e uma Stratocaster mais em conta, colocar o Dallas, cara, vai ficar muito, muito próximo. Não tem como brigar um pouco contra isso. Agora, o que eu tenho visto aqui no meu canal, em algumas conversas e tal, e é um negócio, é o tal do dá pau. E é isso que me incomoda muito. Vou explicar o porquê. Inclusive foi algo que aconteceu comigo nesse final de semana, que eu ensaiei com o pessoal que não tocava, que tô voltando uma banda lá, mas vocês vão entender. Pelo seguinte, o que me incomoda demais, essa ideia do dá pau, é de você achar que uma coisa, principalmente em termos de música, é melhor do que outra. E isso na música não existe. Eu tenho que falar assim, não tem o melhor, não tem o melhor jeito, não tem o melhor som, não tem, cara. Se você acredita nisso, todo mundo dizer, você está acreditando numa mentira. Porque, e assim, por que que eu tô fazendo esse vídeo agora? Primeiro, por falta de tempo antes de fazer esse vídeo. Segundo, eu lembrei dele essa semana por um acontecimento muito curioso. Eu tô retomando uma banda que eu já tocava um tempo lá no interior, né? Fui pra lá. Primeira vez que eu fui, foi umas 2 semanas atrás. Eu não levei guitarra. Eu aproveitei que foi assim na casa dos meus pais. Tem a Condor lá que aparecia bastante aqui no vídeo, que é do meu pai. Peguei a Condorzinha e fui ensaiar. Cara, toquei assim, legal, saiu tudo certinho, encaixou com a banda. Daí eu falei, ah, no outro dia eu falei, vou sair daí esse final de semana. Falei, ah, vou levar daí a Tele, né? Tele com um captador Malagoli, sempre aparece aqui. Cara, eu vou te falar o que aconteceu. E aí é justamente daí que eu lembrei. O ensaio em que eu levei a Condor suou mais legal do que levando uma Fender com Malagoli. E aí vai falar, nossa, então Luciano, o que você está querendo dizer é que a Condor dá pau em Fender? Pelo amor de Deus, não é isso que eu quero te dizer. É que tudo é o contexto. Naquele contexto de banda, soou melhor uma Condor. E talvez assim, por conta dos captadores serem cerâmicos, é uma banda que a gente toca um som, mesmo as músicas a gente toca mais calmo, a gente toca com um som mais agressivo. Então, talvez, principalmente o humbucker da ponte soou muito legal. Então, assim, pode ter diversas explicações, diversas coisas
E aquele humbucker cerâmico de alto ganho. Acho que muito é disso. Talvez um malagole cerâmico de alto ganho nessa tele fique bem mais legal do que a Condor. Mas no momento a Condor serviu muito bem. E daí eu lembrei muito dessa questão que às vezes o pessoal me pergunta aqui no canal: ah, entre esse e esse, qual que é melhor? Ah, qual que é a melhor guitarra de baixo custo? Inclusive, por exemplo, que você vê em vídeo, raramente eu gosto de fazer um vídeo com uma opção só. Gosto de pôr diversas opções e sempre peço para vocês comentarem as opções que vocês conhecem. Então, assim, esse negócio do dar pau, de ser melhor, é muito relativo. Inclusive, o mais curioso é que agora nessa banda a gente está na parte de ter um vocalista que só canta, e na parte instrumental a gente está com três instrumentos, né, que está abaixo de bateria. E o tempo atrás que eu tocava com o pessoal, tinha um outro guitarrista que era inclusive o guitarrista solo. E naquele contexto, primeiro eu comecei a sair com a Condor naquela época. Também se eu comecei com a Condor, não lembro por que na época. E soou legal. Daí, na época eu tava com a Les Paul. Eu fui com a Les Paul, não soou muito legal, ficou um pouco, não sei, a Les Paul muito pesadona, não caiu legal. Mas aí depois de um tempo eu peguei a Tele. A Tele, com os captadores originais dela, naquele contexto de banda, que daí são dois guitarristas, um baixo bateria, e eu era o guitarra base, ela soava absurdamente bem, inclusive melhor do que a Condor, porque eu fazia aquele guitarrista base muito, muito base, não é aquele guitarrista base tipo que vai pôr uns efeitinhos e tal na música. Não, guitarra, assim, quase um violão assim. E misturar, e daí ficava muito junto com o baixo, com a bateria, fazendo aquela cama sonora, até com os caps originais. Nossa, para esse tipo de coisa, tava assim, lindo e tal, tava um absurdo de legal. Então, assim, mas essa coisa não existe no melhor. E daí, outra coisa que eu também quero falar, que me incomoda nessa frase. Daí já é um pouco mais específico assim, mas também tem muito a ver, que é, por exemplo, uma Malagorda Pau e Fender. Que Fender? Vou pegar um exemplo. Para tocar metal, vamos falar que você vai tocar metal. Você tacar um set de Phantom da Malagoli ou um set de ou o Zonda, né, na ponte e o Phantom no braço, vai tocar metal. Ou você deixar dar um single coil qualquer da Fender, qual que você acha que vai dar pau? Mas não precisa nem pensar muito, né? É óbvio que um captador que é feito específico para tocar metal vai soar mil vezes melhores. Melhores não, né? Mil vezes melhor. Então, cara, é muito assim. E vem a outra questão. Primeiro, que Malagoli? Que Malagoli soa melhor que Fender? E é isso. Em primeiro lugar, eu já não acho que tem o melhor, mas que estão comparando o que com o quê? E a segunda parte é: e que Fender? Qual que é o som da Fender? Uma Fender. Eu vou falar muito de Tele, que eu gosto muito, né? A Fender Telecaster 1950, que é a Broadcaster, né? Que tem um captador de relativamente ganho um pouquinho mais alto na ponte, mesmo no braço. Uma Tele um pouco mais agressiva e tal. Uma Tele com a escala em maple. Uma Tele que tem um certo som. Isso que eu tô falando de Fender, já Telecaster, já tô subdividindo, né? E agora uma Fender anos 60, com os captadores com um pouco menos de ganho. Tô falando de single coil, viu? Mas sim, já é bem nítida a diferença. Depois você busca uns vídeos no YouTube e tal. E escala em Rosewood, cara, outro som, totalmente outro som. Então, assim, dependendo da aplicação, a Fender dá pau em Fender. Se você, por exemplo, uma aplicação mais roqueira, uma Tele anos 50 vai soar melhor do que uma Tele anos 60, normalmente, né? Via de regra. Ou uma aplicação um pouco mais funk, a Tele anos 60 pode soar melhor do que uma Tele anos 50. Então é muito, muito relativo esse negócio do melhor. É isso que eu quero muito quebrar. E segundo, não existe essa coisa, qual que é o timbre Fender? Eu acho que o próprio Érico Malagoli, é que eu não, se eu lembrar o nome do vídeo, eu deixo nos cards, na descrição e tal, e se eu conseguir achar esse vídeo, mas eu acho que ele fala som de Gibson.
Tava falando da Gibson e essa mesma problemática. Que é o som da Gibson? Uma Gibson Les Paul soa diferente de uma Gibson SG, se, com os mesmos captadores. Daí, se você adicionar, por exemplo, os captadores, vamos falar, uma Les Paul com P90 soa total diferente de uma com humbucker. Mesmo com humbucker, um humbucker de determinado ano, é que daí eu não tenho tanto conhecimento quanto tenho da Tele. Mas assim, eu sei que também na Les Paul, os anos dos captadores humbucker influenciam absurdamente. E daí se você pegar também, ah não, vamos pegar uma Les Paul, é que ele não chama de Les Paul, né? Que ele tem contrato com a ESP do James Hatfield. Mano, uma Les Paul dele com um MG e uma Les Paul do Slash. Vamos pegar dois ícones assim. Qual que é melhor? Pô, pra Metallica, ela é do James. E obviamente pro Guns N' Roses. Ou, mas assim, expandindo um pouco pra metal, mesmo se você for tocar outros estilos, a do James vai soar muito, muito melhor. E agora, se você for tocar mais blues, mais rock, hard rock, eu também tenho quase certeza que a do Slash vai soar muito melhor. E Les Paul. E assim, e qual que é o som da Les Paul? Qual que é o som da Gibson? Qual que é o som da Fender? E daí, voltando tudo a isso. Olha como essa frase inteira não faz sentido. O Malagoli, ou Tajima com Malagoli, né? Essa frase surgiu como Tajima, mas depois virou Malagoli da Power Fender. Primeiro, que Malagoli? Em que contexto? Em que Fender? É o que eu quis trazer um pouco da experiência que aconteceu comigo. Nesse contexto específico, talvez naquele ensaio tenha regulado alguma coisa diferente, pode ser também isso, mas assim, comparando dois ensaios, o primeiro ensaio eu achei que a Condor deu pau na Fender. Sabe? É maluco, mas às vezes acontece. E é um pouco disso. E esse dar pau é muito relativo. Dependendo, é o que eu falei, só voltando ao exemplo. Dependendo, você descobre que um captador de alto ganho, que era para metal, só legal para tocar blues. E são diversas coisas. Então, cara, não fica pilhado com isso. Eu tento sempre trazer aqui no canal diversas opções e tal. E só também, porque o pessoal às vezes não entende o que eu falo. Não tô falando que a Malagoli é ruim, nada. Malagoli é excelente. Adoro o captador que eu comprei deles. E acho que uma das coisas excelentes que eles têm é um portfólio enorme, na qual você pode escolher o captador que vai se adequar melhor ao seu estilo. Então, para mim, esse é o maior mérito da Malagoli. E você poder escolher determinado tipo. Se você não achou no catálogo, eles deixam você usar, acho que é o Pickup Lab lá, para fazer do jeito que você quer. Então, assim, você faz o captador que vai atender a você. Então é isso, pessoal. Conversar. Primeiro, não tem essa de melhor ou pior. Segundo, quando a gente está falando de uma. Falar de marca, é sempre um pouco complicado, porque assim, qual que é o som da marca? É o que eu falei, o Malagoli. Qual que é o som do Malagoli? O 84 soa diferente do Phantom, que soa diferente do HH777, que soa diferente do Custom 2S da minha tele. Que estão falando só de humbucker, imagina se puser o single no meio e tal. O som da Fender, qual Fender? Uma Fender de Thinline, uma Telecaster Thinline, não soa nada a ver com uma Telecaster com corpo sólido, sabe? Quer dizer, até soa parecido, eu acho, mas assim, é diferente. Então, é muito louco, mas assim, não se prenda a esses rótulos e tal. Ouça, assim, testa as coisas, compra as coisas, começa a ver o que falta. É mais importante você saber isso do que ficar preocupado com marca, nome e tal. Mas é isso, pessoal. Só bate-papo, postem aí o que vocês acham e tal. Postem também se vocês gostaram desse estilo de vídeo. Eu normalmente gosto de demonstrar equipamento, falar um pouco, mas eu não gosto muito de pôr minha opinião. Eu tenho um pouco essa insegurança. Então, mas se você fala, nossa, Luciano, achei da hora você expor o que você pensa mais claramente e tal, manda aqui embaixo que daí eu faço mais vídeo no qual eu converso esse assunto, sei lá, extremamente polêmicos e tal, para expor o que eu penso e tal. Se você gostou, então, deixe seu like, comente. Também só voltando a fechar,
para com esse negócio, não tem melhor pior. Não tô falando que a Malagoli não presta, não tô falando que a Fender não presta, tô falando que, sei lá, a Condor é a melhor guitarra do mundo. Tudo é contexto, cara. Então, tranquilo, tal. De boa. Comente aqui. Se inscreva no canal, que sempre estou fazendo vídeo relacionado à guitarra. Abração, pessoal!